É, Estelão, hoje a gente vai estrear a nova coletadeira da fazenda, mas não vai ser na minha fazenda, galera. A gente vai ali na fazenda do Estelão vizinho ali. Ô, Estelão, como é que tá aí, mano? Bom? Mano, eu tô bom, tô ajeitando a minha colheitadeira também. E você, Danilo, como é que tá, meu filho? Vamos colher aquela colheita lá, vamos meter ficha. Vamos colher a colheita é meio difícil, mas vamos colher aquele mato lá, porque tem um Oxo. matagal lá. Mas do Colheita de céu. burro, é? Poxa vida, viu? Não, eu não acredito, galera. A gente vai colher a safra do Danilo, homem, que ele chegou aqui e falou: Ô, minha do céu, preciso da ajuda de vocês, porque olha, vou perder minha safra toda, tá quase perdida pra buva, homem. Preciso colher aquilo lá urgentemente. E ô, Stélio, a gente vai ter que comprar uns pilos do homem aí, não vai ter que cobrar, não, homem? Ah, sabe como é que é, mas não fala agora não pra não assustar ele, beleza? E a galera que tava se perguntando, Renan, qual que é as colheitadeiras que esse Jaguará tinha? Resumindo, galera, a do Renan é uma 9.90 e eu comprei uma X9, mano. Tava meio que, como se diz, na cara já que a gente ia ter umas colheitadeiras dessas pelas barras de corte, né? Mas não dá pra ter certeza, né, mano? Olha o tamanho da X9 do Estelão. Você pegou ela zero ou foi usada, Estelão? Conta pra nós a história dessa X9 aí, cara. Mano, eu vou te falar pra você que eu nem lembro, cara. Já Você faz um nem tempo já, lembra? né? Rapaz, eu vou te falar uma coisa, galera. A nossa CR foi financiada 0 km. Só que, Estelão, como a rapaziada não. O que foi, amigo? Zero KM é foda. 0 km é meio complicado, mas tá bom, a galera entendeu. Galera, a gente tá com ela usada já há 11 horas. Por quê? Porque a rapaziada não acompanha as lives. A gente já utilizou ela muitas vezes em live, né, Stanley? Só Aí. que aqui no canal, em primeira mão para vocês aí, essa nova colheitadeira da fazenda, para quem tava com curiosidades aí, é a 9.90 New Holland aí. Com acho que 14.100 litros de capacidade de grãos no granel, Stélio. Oh, coisa boa, hein, mano. E Danilo, quando bater, você me avisa, viu? Beleza. Eita, homem, rapaz. Vou ver Esses certinho que eu acho homens que vai estão um ser bom. perigo aqui, homem. Mas que é isso aí, Stélio? E essa barra de corte Maria Mole, homem? O que tá acontecendo que você Essa parece aqui ter é. quebrado no meio? Não, essa aqui é uma barra de corte de 50 pés articulada, meu filho. Como é que é, Danojo? É doido. O Renan vindo butinando eu aqui, sai de perto de mim, ó. E aí já deu já, Eu homem. acho que eu fui pra frente demais. Eu acho que se eu soltar ela vai virar, cara. E pra Eu trás ela acho que não não vira vai. não. Não vira não, não Agora vira vai não, ter vira que ser não, desse jeito mesmo, vamos ver. Ah, tá vai bom, tá não. Vai não, bom. deu. Foi certinho, cara. Ô, confia no danojo ali, rapaz. E, cara, essa Não virou colheitadeira. agora, vira comigo. Beleza. Top. E, mano, esse trator eu comprei pra combinar com a colheitadeira. Ó, os dois modelos novos, né? Que são a X9 e o 8R modelo novo. Vai vendo. Bonitão, cara. Ô, Estela, então vambora então, ó, meu. A barra de corte também é nossa, tá, galera? A gente comprou há pouco tempo aí. E, Vira pra mano, a esquerda aí, gente deu Danojo. sorte. Pra Sabe no esquerda, que foi, Danojo. Estelão? Que a gente deu sorte? Porque a barra de corte, galera, ela apareceu em promoção. Eu falei, mano, acho que tava por 30 mil, galera. Alguma Aonde? coisa assim. E a gente comprou, galera. Aproveitou a promoção que tava e a gente comprou, mano. Essa barra de corte foi eu que dei um toque nesse, né? Pra comprar, Foi. quando você não tava aqui. Mas por onde vocês estão indo, homem? Que eu não tô entendendo mais nada. O que Homem, vocês estão fazendo da vida? eu vou passar ali pelo asfalto, né, mano? Que eu não tô querendo passar nessa ponte, não. Dá muito trabalho, cara. Então vambora então, homem. Você nem avisa, pô. Entendi. Só que talvez o asfalto é mais osso do que a ponte. A marca não, né? Aí, vamos ver. Passa muito Vambora, carro. galera. Vamos seguir os homens ali. Vamos pôr na câmera interna, mano. Essa câmera interna da CR, galera, não tem como, é muito linda, cara. É top. Eu tô vendo que essa colheitadeira ela corre muito, mano. É isso. Essa daqui pega 38, tá 38 aqui, homem. Cara, essa aqui pega 42, mas pensa numa velocidade rápida que ela pega isso. Parece que ela já sai no soco, tá ligado? Bora. Nossa, é o quê? O motor V12 aí, homem? V16 aí, é? Desse jeito não tem jeito, amigo. Acelerante, vambora. Vamos tomar cuidado pra não bater nos carros aqui, né? Essa placa aqui eu já vou levar ela, ó. Não, tem É que tomar legal o cuidado. pisca-pisca seu aí, cara. Essa pisca-pisca tá apagada, hein? Nossa, agora É, foi. Renanzinho, deu uns probleminhas técnicos aqui, mas estamos de volta, mano. Vamos acelerar aqui que a coisa tá feia, viu? Vamos acelerar mesmo com o trânsito aqui atrás, homem. Tá me empurrando aqui, homem. Lá o tanto de carro ali atrás. Eita, Minho, não tá dando pra ver daqui não, cara. Tem tanto carro assim, Rapaz do céu, na hora que o Danilo falou, homem, eu não acreditei, eu olhei pra trás. Mas que isso, rapaz? Meu Deus do Eita! céu.
fisca por que que, homem? O chubatinho, não sei no que ele também não, viu? Eu acho que foi no tartaruga, viu? A tartaruga? Você vê um carro do nada apareceu ali, homem, que nem um flash ali, rapaz. Desse jeito não tem jeito, cara. Eu acho que eu vou usar aquela estradinha que eu fiz, viu, mano? A estradinha do prefeito, homem? A própria. Então usa aí, vambora. Só dá ali, entra aí. Tem que tomar cuidado da virada aqui, porque esse trânsito aqui é uma beleza, né? Rapaziada, já viu minha ponte ou não? Não, vai vir agora. Vai vir agora? Vai vir agora. Meu Deus. Ô, Stanley, olha na pista pra você ver. Pra trás, só de carro vai passar aí. Renan tá passando lá agora, deixa eu ver. Olha o tanto de carro, homem, que vai passar aí. Vai sair uns 500 carros. Caramba, mano, era... Como é que fala? Carriatra? Carriatra. É carriatra, homem, olha lá, ó. Beleza. Vai lá. A carriota. A carriota. A carriota tá saudando a mandioca, homem. Beleza. Mano, era muito carro, velho. Olha. É isso, cara. Vamos usar a estradinha aqui. Ó, galera, o Stanley fez isso daqui pra gente passar com os maquinários grandes, porque não tem como passar, mano, pelo meio ali da pista ali, né? Porque senão não ia ser passando por cima de todo mundo, né? Vamos ver se essas colheitadeiras vai caber nos lugares aqui tudo, né, mano? Ó, deu um pequeno seguradinho, acho que o servidor salvou, né? Uhum. Sim, dá aquela salvada, né, padrão? Toma cuidado pra não cair no rio também, tá? Rapaz... Tem que falar isso aí pro Danilo, que ele é acostumado a pular dentro do rio. É isso, cara. Ó, o bonde não é passar perto do rio, é que não é, tá cheio de bomba aqui, ó. Se ela ameaçar, você tá ligado, né? Joga dentro da água, mano. Joga dentro da água, filho. Joga dentro da água aí, filho. Só pulo dela. Eu saio correndo com a minha SR aqui, né? Depois você vem aqui, Danilo, já quiser parar na rodoviária ali no barzinho, já compra umas coxinhas ali, porque pão não tem, viu? Tem só coxinha. Beleza. A coxinha é melhor, mano. Mas, a coxinha é melhor do que pão, homem. Tá reclamando do quê? Pera aí, homem, que a coisa aqui ficou mais estreita. Arma aí. Calma aí, vamos descer. E hoje, colheitadeira não é muito bom passar aqui, não, viu? Não é muito gostoso, não, viu, rapaz? Olha o barranco aqui. Meu amigo. Ah, do Stanley maior passou, a minha é menor um pouco, acho que passa tranquilo. Mas você vai ver na frente aí, ó. Eita, rapaz, que o trem tá ficando estreito aqui, galera. Olha aqui. Só que a minha ela dobra, né, mano? A tua acho que é até mais alta. Por causa do grão não dobra? Nossa, velho, e agora? É meio complicado, né? Vai cair lá. E agora, galera? Vou saber de cantinho aqui, ó. Olha aqui, Danilo. Meu amigo, beleza, do céu, vai tombar isso, cara. É isso, cara. Cuidado com isso aí, homem. Não, relaxa, homem. Aí, agora vocês vão ver a ponte mais bonita de todos, entendeu? É isso que eu ia falar agora, Danilo. Com o seu projetista aqui, deu uma mexida nessa ponte aqui, tá, galera? Vocês estão cansados de conhecer essa ponte aqui, ponte o Danilo foi pedra, mexeu. Né? É. Agora eu quero que o Danilo, o engenheiro profissional dessa ponte, explique a ponte aqui do... Como é que né? Chama, Danilo? A ponte do Flintstones, né? Mas do Flintstones, eu acho que é do Iago. Yeah. Entendeu? Esse aqui são pedras britas vindo lá da Arábia Saudita. É pedra brita, homem? Pedra brita. Brita concretada. Que pedra brita isso aí, tá homem? Meio tá meio grande louco? Pra ser brita, né? Não, é pedra brita concretada. Você não tá entendendo. Entendi, mas não compreendi. Eu entendi, mas não compreendi essa palavra. Essas madeiras aí, veio lá de Madagascar, entendeu? Madagascar? É. Ou caindo aqui no rio. É o engenheiro da noite, rapaz. E estamos chegando aqui na fazenda do Danilo, rapaziada. E tem esse campo todo que você tá vendo aqui, ó. De erva daninha que a gente vai colher hoje, né? Tem muito, mas, homem, o cara planta, galera. E esquece de passar herbicida, galera. Mas vá onde? Daniel, vai devagar com essa colheitadeira aí, homem, com essa parte corte. Ah, é o negócio que deu uma... Deixa eu ver como é que eu vou pegar ela aqui. Bom, eu acho que tá bom já. Aqui dá? A sorte, galera, é que o Danilo usou essa pedra brita dele aqui, né? Aí fica bem tranquilo de passar com a colheitadeira aqui, homem. Beleza, ele chegou o trator pro lado, vou ficar bala. Oxe, minha tela desligou, homem. Ué? Como assim, voltou, homem? Voltou, como pagou assim? E voltou, pagou e voltou. Acho que pra galera tá normal. É apagão, apagão, galera. Apagão, apagão. Tá acabando a energia. Tá chovendo ultimamente, eu não ouvi, não. Mas, pagar energia aí, homem, é bom, viu? Pagar energia? Aqui não adianta pagar energia, não, fi. É bom pagar energia aí, viu, Stanley? Desse jeito não tem jeito, que nem pagando. Vou falar pra você, eu acho que vou ficar ali embaixo, perto do rio, tá? Que tem muita coisa aí junto, sabe? É perigoso aí dar uma explosão aí, não sobra ninguém. Pelo menos sobra eu aqui dentro da água, beleza? Que isso, cara? Deixa eu desengatar a minha aqui agora.
Tá nojão, onde que é bom começar aqui, meu filho? Amigo, onde tiver mais mato pra começar aqui. Eu acho que só que essa colheitadeira aqui, ela não colhe trator não, né? Uai, não sei também não. Não tiver esse campo de baixo que é o maior. Onde tiver aí, mais mato é pra começar, é? É, começar dá um olhado meio por cima. Mano, isso aqui é plantação do que além de buva, hein? Uai, tem tudo quanto tem que mata aí. Tem? Tem. Rapaz, aqui eu acho agrônomo que... não é bom. Eu acho que isso aqui foi intencional, viu? Fazer erva pra tribo de vocês aí. Eita. Também tô achando. Vamos ligar o GPS. Ele não tá vendo, Renan. Ligar o cartão aqui. Trator dele, não tá tava nem olhando. Nem eu tava vendo, homem. Eu tava engatando o cardan ali, homem. Deu uma subidinha no barranco ali, sabe? Eu vi, homem. É, rapaz. Eu tava, mas não tava vindo. Vi e não vi, entendeu? Entendeu. Eu só concordo, beleza? Eu só concordo aí, entendeu? Quando que eu começo? Eu vou abrir um campo, eu vou abrir um eita ali em cima, não. Vai abrir um campo, homem? Mas chega de abrir campo, não cansou, não? Abrir campo? Tá aí doido, né? Não, não cansei, não, homem. Eu vou ali em cima, ali. Vocês que tá com essas bombas aí, fica longe da minha CR aqui, entendeu? Eu tô bem de boa aqui, não quero perder minha colheitadeira, não, viu? Que isso, cara. Olha o cara aí, Daniel. Será que tá perdendo, né, cara? Melhores coisas que tem hoje em dia é essa aqui. Não sabe quem tá perdendo, pô. Quero ver alguém mexer com nós, cara, rapaz. Respeita a minha CR duplo rotor aqui, viu? Eu quero ver alguém mexer com nós, pô. Mexer com nós, eu falo, eu explodo você e acabou. O Danilo já vai. O Danilo já vai e fala, manda um alarme pro bar. Que agressividade é essa, rapaz? Mas para com isso aí, homem. É tudo de boa. Mexe com nós, hein? O cara tá agressivo, rapaz. Só porque tá com a. Olha, eu vou ficar quieto, viu? Não mexe com nós, não, hein? Da noite é só olhar, nós trabalhar que é bom na hora, né, da noite. Ó, aí tava correndo, aí eu apertei um botão aqui no painel aqui, não quer correr mais, entendeu? Isso, cara, vai explodir. Olha a contagem, não tem nenhuma contagem, não, né? Pânico. Uai, tá parecendo piscando uma luz aqui em vermelho aqui, mas não sei o que é isso, não, sabe? Luz vermelho, sabe, não? Tá a contagem de alguns segundos aí? Ah, esse cara tá indo e voltando sozinho, tá meio esquisito isso aqui, né? Assombrado. Deixa eu fazer um GPS aqui. Na verdade, acho que já tem uma aqui, viu? Deixa eu ver como é que tá o rendimento aqui do Danojo. Ah, não dá pra ver porque não limpou. Tem que limpar o rendimento, Danojo. Boa. Vamos descer ali, ó, na linha. Mas eu acho que não tá muito bom, não, viu? Pô, mas era só vir aqui, não, homem. Não, não. Vou picar a bala no GPS, homem. Era só vir aqui pra cima, aqui, ó. Pronto, nossa. Vamos fazer um oito aqui no meio, aqui, ó. E dale, rapaz. Vou falar pra você, viu, mano? Aquela comida lá que a Juba Esquilda fez não fez mal pra mim, não, viu? Cara, não fez não mal. Fez mal, não? Não fez bom pra mim, não. Não fez mal, não entendi isso. Tô não dando fez uma zança aqui, tá me revirando o estômago, preciso ficar meio quieto aqui, galera. Portanto, é o que importa, hein? Vamos embora. Vamos colher esse campo de buva, quer dizer, de soja. Cara, ainda bem que tem GPS, não tava ferrado, mano. Nossa senhora, galera. Olha o tanto de buva que tá... Eu vou até mostrar isso aqui no mapa aqui, né, o Estel, merece mostrar isso aqui no mapa, homem. Aqui pra frente tá bom, Danilo, ó. Aqui pra frente tá dando boa. Mostra não. Vou mostrar pra galera aqui pra ver. Galera, isso daqui tudo verdinho é buva, galera. Olha o tanto de buva que tem no campo do Danilo, galera. Olha isso aqui, cara, meu Deus do céu. Mas é muito descuidado. Tá? Minha buva, tá? Pô, aqui pra frente tá dando bom, homem, ó. Tá dando 125%, 110%, né, olha lá. O rendimento. Ó, aqui começou a dar verdinho, viu, Danilo? Eu tô verificando aqui mesmo, aqui. Tô quase atravessando o campo já. Começou a dar verdinho o rendimento, hein? O Danilo começou meio torto ali, ó lá. Fez uma cobrinha lá atrás, ó. Eu não tenho GPS não, homem. Eu não tenho? Oxe, eu não tenho, homem. Uma coletadeira dessa não tem GPS. Ô, Stanley, patrocina aí pra ele o GPS aí, pelo amor de Deus, cara. Não tem GPS, tá de brinquedo, tá de mercado, tu tá achando engano aqui, hein? O cara compra uma coletadeira dessa, desse tamanho, é desse mentira porte, dele, cara. Mas não tem um GPS. Você acredita nele? É mentira, mano. Dele? Não, velho. Pelo amor de Deus, cara. Tem umas quatro safras do vendo pra colocar o GPS, sabe? Mas não me esqueço. Pô, um GPS é o quê? 15 mil, Danilo? Pô. 15 mil. Eu não tenho 15 mil, cara. Olha o meu dinheiro que eu tô aí, cara. Falica. Não tem nem o que falar, cara. Eu até poderia mandar aqui, sabe? Mas
Pra mandar 15 pra ele, tem que mandar 45, acho, deixa eu ver. Então, ele tá menos 28 aqui, Stella. Então fica então, um pouco meio mandar, complicado, né, cara, de lá, ajudar, tem que né? Mandar 45, né? É difícil. Aí, ó. Eu vou falar pra você, esse campo aqui tá grande, viu? Meu amigo. Tá louco, tem que fazer pra atravessar ele. Eu e o Stella aqui mandando 15 mil, cada um, um pago que ele tá devendo pro banco. Não mesmo. Meu. E é pra acabar, viu? Rapaz, eu, ó, desde aquela hora que eu peguei, eu não travessei até agora. Agora que eu tô chegando no final, ó. Eu também tô aqui no meio ainda. Ô, oh, rapaz, coisa bonita, viu? CRzona, hein? Olha. Tem que ver um bereguedé aqui, mano, pra não poder colher e não pegar um no outro, né? Porque a batecorda é tamanho diferente. É, pega na... Ah, não. Pega na... Pegar mais no meio. Isso, né? Vamos lá. Tem que tomar cuidado com esses pulados do Danilo hoje, né? Que ele tá meio, né? Vamos lá, que eu tomei uma. Tomei uma agora há pouco. Deu uma pausa aí, entendeu? Deu. Pega descendo que eu pego subindo. Cabo. Ué? Oxi. Não tô entendendo, não, pega ué. Tô de boa, tô de boa. Oxi. Vou colher aqui, não tem nada de pegar, não. Vou colher aqui, beleza? Ah, beleza. Ó, ô, Dona G, eu acho que ele tá levando as coisas por trás aí, homem. Ele tá. Danadinho. Tô nada, não. Caramba. Eu acho que ele tá assim, viu, galera? O lago tá com a colheita de cake também, mano. De buva? Que não, hein? Eu acho que é soja, cara. Todo mundo com soja. Ah, cara, pra última vez que eu lembrei. Dá uma olhada soja, no campo, vocês iam nas culturas que tem aqui. Pra cima, todo mundo plantou soja, homem. O lago, nossa, verdade. Deixa eu ver. Só o Marcos, irmão. O Marcos não conta, não tá trabalhando. Não tá trabalhando. Meu amigo, o sojão tá comendo aqui pra cima, viu? E tá amigo, forte na soja, filho. Mano, eu plantei, foi tudo é milho naquela bagaça, viu, Danilo? Milho? Lasquei milho naquele trem com força, ó. Meu pai do céu. Tá ferrado, tem viu? Mesmo, viu? Tem milho com força ali, viu? Rapaz do céu. Mano, o milho é o que mais dá dinheiro, rapaz. E rende muito. É doido, mano. Trichará tudo, dinheiro, né? Trichará tudo. Então. Não, mas milho só, mas, é o sabugo de milho, só. Mas, ó, o que que eu faço, galera, quando acontece isso? Eu deixo o funcionário arando, aquele vagabundo que às vezes ele fica capotado, mas ele, pelo menos ele ara para o serviço. Funciona. Enquanto ele tá arando, eu tô colhendo e fazendo serviço, mano. Pegou a visão? Como é que eu faço? Como que você está de enchimento aí? De enchimento? Eu vou encher agora. Cara, no momento agora eu tô com fome, entendeu? Tá passando na hora de eu almoçar. Beleza. Eu tô com fome. Verdade, Danilo. Cadê o pão? Cadê o pão? Não, não, acabei de comer um pão aqui, entendeu? Colhi só um pouquinho com a roda. Cadê a coxinha aqui, que ele falou que ia passar ali no bar pra pegar o homem? Ele não pegou, não. Colhi só um pouquinho com a roda aqui, mas é importante o que importa, entendeu? Você tem muito já, plantação de burro. Então a sorte não tem que abrir uma maçã, não, né? Ué. Sei lá, né? Amassei só soja aqui, ó, porque pra cá não tem buva. Mas você não pode amassar o mato, né? Porque a sorte não tem problema, beleza? Não, então, isso eu tô falando. Aqui não tem buva, tá vendo a parte que eu amassei, ó? Ah, não, então tá de boa. Aqui era o campo arado, então. Tá mais tranquilo, né? Rapaz, esse homem. É perigoso o Danilo brigar com nós tudo aqui, senão é amassar a buva dele do que a soja. Se eu vi a buva amassada, meu amigo. O trator tem universal? Deixa eu ver. Tem não. Tem não. O seu tem, né? Não sei. Ah, tem sim. Tem sim. Tá de ladinho aqui. Parece que some aqui dentro da cabine, sabe? Mas é importante o que importa. Mas você tá aparecendo aqui. Olha que cabelo lindo você tá, hein, cara? Que isso, cara. Ih, rapaz. Ô, Danilo, você tá na bazuca aí, homem? Tô, já vou levar aí, calma aí. Já chega aqui que vai encher. Pô, a bruta aqui. Tá com a mão na minha perna, sabe? Que nós estamos andando. Pô, não importa pra ninguém, não, beleza? Não precisa expor, não, entendeu? Já chega aí, homem, que o trem aqui tá sinistro, homem. Eita, pisei na soja. Ó, eu acho que aqui deu pra galera ter uma noção legal de como é que é ser colheita pra mim. Eu vou finalizar aqui, você sabe por que que é, né? Eu tô meio me esforçando aqui pra não fazer merda, galera, porque eu tô com uma queimação, tô meio mal, tá ligado? Então peço perdão, espero que vocês tenham curtido, pediu pra galera ter uma noção e é nóis. A gente se vê depois, brigadão aí. É nóis. E vou continuar trampando, eu só não vou falar com vocês. Ajudar o Danojo. Tranquilo, tranquilo. Falou.